Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM21. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. A sua Thermomix TM21 faz um barulho estranho ao cozinhar. Este barulho pode ser um sinal de que algo não está bem. Muitas vezes, isso acontece devido a um problema com o embreagem ou a lâmina, que pode estar a desgastar-se ou a mover-se de forma inadequada. Se não resolvermos este problema a tempo, pode levar a avarias mais sérias e até a um funcionamento inadequado do aparelho. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, uma chave de fenda, um par de alicates, uma nova lâmina para a Thermomix e um pano para limpeza. Vamos então ao passo a passo. Primeiro, desliga a Thermomix e remove a base do aparelho. Para isso, usa a chave de fenda para soltar os parafusos que prendem a parte inferior. Certifica-te de que estás num espaço bem iluminado e organizado. Depois de remover a base, localiza o embreagem e a lâmina. O barulho estranho pode estar relacionado com o desgaste do embreagem, que é a peça responsável por transmitir o movimento à lâmina. Para extrair o embreagem, usa os alicates para o desapertar com cuidado. Lembra-te de desconectar qualquer cabo que possa estar emaranhado antes de continuar. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após remover o embreagem, substitui-o pela nova peça. Assegura-te de que está bem fixo e que não há peças soltas. Em seguida, instala a nova lâmina. Certifica-te de que está corretamente posicionada, pois uma lâmina mal colocada pode causar mais barulhos e danos. Reaperta os parafusos que removeste anteriormente, aplicando a força necessária, mas sem exagerar, para não danificar as roscas. Antes de fechar a base, verifica se tudo está no lugar e se não deixaste nenhum cabo desconectado. Agora, coloca a base de volta no lugar e aperta os parafusos. Por último, liga a Thermomix e faz um teste para garantir que o barulho desapareceu e que o aparelho está a funcionar normalmente. Para evitar que este problema volte a ocorrer, assegura-te de que fazes limpezas regulares e inspecionas o estado do embreagem e da lâmina de tempos a tempos. Assim, garantirás um funcionamento suave e prolongarás a vida útil da tua Thermomix. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.